Susto na Globo, um princípio de incêndio atingiu os estúdios da emissora no Rio de Janeiro. Já já mais detalhes para você. Antes eu lembro, prazer, eu sou o Fernando Borges. Esse aqui é o TV News no ar. Para se inscrever aqui é fácil. Basta você clicar no famoso botãozão vermelho de inscreva-se e me seguir também no Instagram, @jornalistafernandoborges. A gente tem aí já fotos desse princípio de incêndio. Ele aconteceu na torre de refrigeração que fica ali no complexo dos estúdios Globo. A gente tem essa matéria publicada pelo site Notícias da TV que fala um pouco sobre isso. Rapidamente, os bombeiros foram acionados, não há vítimas desse princípio de incêndio. E essa situação aí na Globo acontece poucos dias após a Record ver o teto, gente, de um dos estúdios desabar. Também no Rio de Janeiro, no caso da Record, um dos repórteres acabou saindo machucado após esse teto aí cair. O que está acontecendo com as emissoras? Que urucubaca, hein? Deixe seu comentário, não esqueça de se inscrever. Te encontro na próxima conexão.